Um residencial pronto para entrega foi invadido no Jardim Heitor Rigon, em Ribeirão Preto. As famílias contempladas pelo programa Minha Casa Minha Vida estão desesperadas e aguardam uma solução rápida dos responsáveis. Todos já tiveram a documentação aprovada pela Caixa Econômica Federal e só esperavam a entrega das moradias e a assinatura do contrato. Só que o sonho agora virou pesadelo e estão muito preocupados com os apartamentos que são deles, mas que já têm famílias no local. A gente já tinha entrado nos nossos apartamentos, já sabia os blocos, o andar, e olhar lá de baixo, ver eles lá em cima, dentro do nosso apartamento. E isso tem tirado o sono de muita família. Alguns só choram porque tinha moradores que já estavam com as coisas empacotadas. Nós estamos esperando há muito tempo, tem famílias que estão há 30 anos na fila da Coab, 12, 15, 20, 10. E agora que nós conseguimos, acontece tudo isso pela demora também da entrega. A invasão no residencial Rio Negro aconteceu no domingo de eleições. Mais de 250 famílias estão no local, todos os apartamentos acomodados. Isso para desespero das pessoas que foram sorteadas em novembro e aguardam ansiosas pela entrega das chaves. Lamentavelmente, eles me fazem isso, dizem que eles querem também o direito deles, tudo bem, eu não estou tirando o direito deles, só que eles estão tirando o nosso direito, porque se entregar o mês que vem, já não vai mais, porque tudo que eles danificaram vai ter que arrumar. Eles são de 5 comunidades vizinhas do Jardim Heitor Rigon e alegam que estão fazendo isso para chamar a atenção do poder público, que teria prometido parte desses apartamentos. Eu desconfio que tem roubo, porque teve muita gente que veio aqui na porta e falou assim que teve vereadores, governantes, né, da nossa própria cidade que cedeu o apartamento aqui para eles. Cedeu para quem? Ah, cedeu para os que foi sorteado, porque teve gente que gritou aqui na porta, falou assim, nossa, ganhei de tal vereador, de tal pessoa, agora eu não vou pegar? Então não está certo isso daí. O advogado explica que a reintegração deve ser solicitada por quem detém a posse na data do ato. E a partir disso são essas pessoas ou a Caixa, o município, que teria responsabilidade para entrar com pedido de reintegração, que a Justiça deferindo, eles passariam a ser, os atuais ocupantes passariam a ser notificados por oficiais de Justiça para que deixassem os imóveis. A gente está esperando para essa integração de posse chegar, para a gente ter de volta aquilo que é nosso, né? Gislene Lopes, para o Jornal da Clube. A Prefeitura informou que após uma reunião com as famílias sorteadas e representantes da Caixa Econômica Federal, o banco prometeu agilizar a documentação para a entrega dos imóveis. A Caixa garantiu que já entrou na Justiça com pedido de reintegração de posse das moradias invadidas. A administração não comentou sobre a denúncia de que vereadores teriam influenciado o sorteio. Agora ao vivo, Ximene Osório traz mais informações. Ximene. Olha, Pucci, segundo os dados da própria prefeitura, 30 mil pessoas vivem em ocupações irregulares em Ribeirão Preto. Boa tarde, doutor Jean. Qual seria a solução rápida para a ocupação do Heitor Rigon? Boa tarde, Ximene, aos amigos da clube. Bem, na minha visão, qualquer tentativa de solução rápida para este caso é o mesmo que tapar o sol com a peneira, uma vez que o problema é muito mais profundo e sério do que uma simples leitura deste caso isolado. Para não fugir da pergunta, a CEF, que é a atual detentora da posse destes imóveis, deverá promover, se é que já não promoveu, uma ação de reintegração de posse junto ao Poder Judiciário. Esta ação é sempre acompanhada de um pedido liminar, que nada mais é do que um pedido de urgência, a qual provavelmente será deferida pelo Poder Judiciário. Tenho certeza que os órgãos de controle da sociedade civil, assim como a Ordem dos Advogados do Brasil, estará acompanhando uma eventual reintegração de posse para tentar minimizar eventual conflito, tanto dos agentes do Estado, quanto para a preservação dos moradores que estão ali naquele local. Mas é um dever do município exigir uma apuração sobre essas invasões. Sim. A Constituição Federal estabelece que é dever do Poder Público Municipal todo o desenvolvimento urbano. Infelizmente, o que nós podemos perceber é uma má gestão dos recursos públicos no município de Ribeirão Preto. Exemplo disso, posso citar que com a deflagração da Operação Cevandija, o Ministério Público apontou em seu relatório
que a atual chefe do Poder Executivo estaria negociando a venda de terrenos da Coab para sanar dívidas do município, ou seja, terrenos que deveriam ser empregados justamente para abrigar estas famílias. Aliado a isso, temos a omissão do Poder Legislativo, que não cumpriu com a sua função nos últimos 4 anos, foi omisso no poder de fiscalizar o próprio Poder Executivo, tanto que quase metade dos vereadores estão sendo investigados na Operação Cevandija. E também temos a corrupção, que causa o desvio de recursos públicos essenciais destinados a políticas públicas como habitação. O problema em Ribeirão Preto também está na saúde e na própria educação. Tá certo. Muito obrigada pela sua participação aqui no Jornal da Clube. Daqui a pouco eu volto com outras informações. É com você, Paulo Pucci. Até já, Ximene.